E aí, pessoal, aqui é o Web e a gente vai começar a série do Spider-Man Web of Shadows. Só que essa aqui é diferente, cara, como você já tá vendo, olha só. Tá, vou dar um start aqui. E esse daqui, essa é a versão do jogo remasterizada, que inclui alguns mods também, né? Aqui a gente colocou o mod do Spider-Man PS4, que a gente também tá fazendo a série dele aqui. E não só isso, o gráfico também é melhorado, o jogo é tudo mudado, tudo melhorado. O gráfico aqui tá mais realista, bem melhor, e o jogo tá bem maneiro, muito mais do que já era, né? É uma versão nova. E vamos lá jogar. You know what that does to you. You know how it can change you. If that thing gets control over you, gutting is still an option. Got me? This city is going to be ours. Just wait and see. When this is said and done, who will the people remember as their savior? E já estamos aqui com um aranha. Olha. Olha só como tá o gráfico, cara. Olha isso. Um visual bem mais realista, a textura mais realista. E esse traje aqui também, do Spider-Man 2, na verdade. E tem também a versão preta, né? O traje preto dele. Tá aqui tanto o traje padrão do jogo, quanto a versão simbionte. A gente vê aqui com os filmes brancos, né? O cara tem poder de fogo. Esse aqui é a primeira versão do Homem-Aranha que tem poder de fogo, cara. Do nada colocar isso no jogo. Mais simbiontes aqui. Uma surra. Olha só. O poderzinho dele, cara. Pô, mas esse web swing aqui é bem maneiro, né? É um dos que eu mais gosto aqui no jogo da Homem-Aranha. A teia saindo, o jeito que ele se movimenta, se balançando. É estiloso, bem maneiro, cara. São os simbiontes do anti-venom, né? Do nada, eles são brancos e sem a voz do preto. Vamos lá, mais uma vez, uma surra nos simbiontes. Agora são do Venom verdadeiro, não do anti-Venom. Ele tá esquecendo. Eu tô mais acostumado a jogar com a mecânica do Remaster, do Spider-Man Remaster e do Miles Morales também.
Mas esse aqui é bem maneiro, bem legal. Tem coisa que a gente pode fazer aqui, não pode fazer no remaster, no PS4, mas aqui tem algumas vantagens desse jogo. Como nos outros mais realistas, mais recentes também, né? Não tem o que aqui tem, na verdade. E lá tem o que aqui também não tem. Então, é, tá meio que equilibrado, né? Agora a gente tem que levar o carinho aqui pro hospital, pro pronto-socorro. Olha só. E tá bem ali. Where's Cage and his search party? Who? The civilian volunteers! Pretty Redhead, Armin Aghast! You are no help! That APC! We got vehicles inbound! MJ! Mais simbiontes, cara. Mais entes vindos. Vou matar os bichinhos da pasteira. Cadê? Pra onde? Aqui. Esse aqui já fosse em cima do prédio, mas não. Agora virou um Venom branco, né? Ali, ó. Agora você virou um Venom, ó. Primeiro eu tenho que transformar o simbionte no anti-Venom. E depois... Cadê? Ué? Me enganou, miserável. Agora sim, é aqui em cima. Olha a mãe deles ali, cara. Não é o Venom, não. Eu... Mesmo já jogando bastante tempo esse jogo, eu ainda tento me acostumar com a escalada dele aqui nas paredes, que é meio chato. Olha só, é meio chatinho aqui quando ele tenta escalar. Mas enfim. Tem que matar a mãe, não dá nada. Também os furinhos aqui, se tiver aqui, né? Não tem que estar metendo nada, ó. E a mãe aí que pegou os furinhos também, né? Aí foi. Let's go! MJ, I'm so worried. Damn it! You best play it cool, man. Is it really you this time? Come on, we gotta go. Look, I promise I won't use it again. You promise? We are way past that. We ain't got time for this. Oh no, get away. Get away! Come on! Don't do it. Just come with me.
chain. Peter. It started just like this. 4 days ago, fighting to breathe, to survive. Harker. Venom. That morning, everything changed. I'm feeling hungry. No! Eddie! What? No! Venom, get ready for a world of pain. E agora a gente tem que combater o Venom, que tá com o visual do Venom do Homem-Aranha 3, não sei se você percebeu. Olha só. Vários mods aqui nesse jogo também, cara. Não é só o Remorse que tem um monte de mod doido, não. Na verdade, todo jogo, até no Ultimate Spider-Man, o Spider-Man 1 do PS1, todos tem, cara. E a gente ainda vai jogar esse também, vamos jogar todos os jogos clássicos aqui. Mas por enquanto vamos concentrar esse aqui, senão a gente vai morrer. Olha aqui meu Scott também, cara. Scott é brabo também. Ficou com raiva o Venomzinho. Subiu nas paredes de tanta raiva. Uma chicotada, maluco. A gente ganha dele rapidinho. You dare to take the other from me? I will take the girl from you. Mano, acho que tá no maluco aqui. Um suquinho a mais já era. Brock, look at me when I talk to you. Peter? Mary Jane. Thank God. Is she okay? I got your birthday present, but then there was this loud noise and... Everything's fine. Let's go. You're gonna be fine. I love my present. I love my present. E a primeira parte a gente já concluiu. Olha a roupa do simbionte, mané. Esse mod aqui, vocês com certeza já perceberam que quando ele aproxima demais, ele desfoca. Mas deixa o gráfico bem mais realista. Bem mais realista mesmo. Olha só, cara, esse gráfico aqui tá lindo demais, cara. Olha isso. Vamos lá, com traje preto. Até o carrinho aqui da Espírito Socorro, ambulância. Aqui. E dá salto duplo, né, não?
Pô, até o gráfico dos NPC melhorou demais, cara. Tava parecendo de PS1 na primeira vez que a gente jogou aqui, né? O gráfico tava feio demais. Mas agora, olha só. A gente tem que combater os assaltantezinhos aqui. MJ was getting her arm in a cast, and I was feeling lousy for not being by her side. But if she knew I was ignoring what was going on in the streets, ah, tá, dá pra fazer isso. Deixa eu lembrar. É aqui. Então, vamos jogar os carros em cima dele. Jogar os carros em cima dele. Malucão. Toma. Olha a briga, meu irmão. Olha. Prontinho. Pô, mais assaltante, pô, chegando aí. Aí levou uma surra bonita, né? Caraca! Toma na cabeça. Now that was rude. Pô, mas esse gráfico aqui tá bonito demais, né? Vamos ver se dá pra pegar essa ambulância aqui. Dá pra pegar. E os caras sumiram. Ué? E agora? Ué? O Luke Cage tá doidinho, já sabe. Qual é, rapaz? Tem que fazer o que agora? Tem mais? Ou tem mais? É por isso que o cara tava doidão ali. E bom, pra um primeiro episódio, esse daqui tá show de bola, né não? Derrotamos os bandidos, os Venoms, os anti-Venoms, tudo quanto o simbionte que aparecia aí. Bom. Então é isso, esse foi o nosso primeiro episódio do jogo super realista aqui, o Web of Shadows, cara, esse mod aqui que deixa o jogo realista demais, parece o jogo do PS4, pô, olha esse gráfico aqui, olha o chão, olha o brilho, olha só, cara. Bom, fui!